E com a intenção de comemorar o Dia Internacional da Mulher e demonstrar a importância do papel delas na sociedade, a Fundação Tiradentes realizou um mega evento só para mulheres milicianas. E a minha produção preparou um clipe. Pode rodar? You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. In this day and age, it's so easy to stress. There's people in strange and you can never second guess. As mulheres que fazem a nossa segurança pública de Goiás estão de parabéns, pois a cada dia vem conquistando seu espaço na sociedade moderna. E melhor ainda, com muita competência. Goiás Agora. Obras em dobro em todo o estado. Economia. Encerrando a missão na Europa, o governo de Goiás acertou na Ucrânia a compra de fertilizantes modificados e a parceria para a instalação de uma indústria em Goiás. O investimento de mais de US$ 1 bilhão vai criar milhares de empregos diretos e indiretos. O adubo nitrogenado pode dobrar a produção agrícola do estado, hoje em torno dos 13 milhões de toneladas por ano. Este é um momento muito importante na relação do Brasil com a Ucrânia. Nós estamos abrindo caminhos para novos negócios. Emprego.
O potencial de Goiás como porta de entrada para investimentos estrangeiros foi reforçado na Bielorrússia com o acordo para a instalação no estado de uma fábrica de veículos agrícolas. O país tem a maior fábrica de tratores do mundo. A instalação de uma fábrica em Goiás significa mais empregos e impostos para o estado. Educação. De volta a Goiás, o governo realizou o primeiro Congresso de Educação Inclusiva. Com iniciativas de sucesso neste setor, Goiás tem hoje o maior número de alunos atendidos na rede regular de ensino. Mais empregos e qualidade de vida. É o governo transformando a vida de nossa gente para melhor. Governo de Goiás. Com responsabilidade, estamos fazendo muito mais.